see the ocean once in a lifetime and miss it for the rest of my days. I'll never feel the scent you need when naked feet. I never hear the sound of breaking waves. I'd rather see the ocean once in a lifetime and miss it for the rest of my days. To never feel the sand beneath my naked feet. I'll never hear the sound of breaking waves. I'd rather see the ocean once in a lifetime and miss it for the rest of my days. I never feel the sand beneath my naked feet. I never hear the sound of breaking waves. Oh, oh. Continue buscando a Deus. Não esqueçam de Deus. Porque o ser humano, quando... Bom, vou fazer uma comparação um pouco rasteira aqui. Mas quando a gasolina do seu carro acaba, você vai lá para o posto abastecer, não é isso? Quando o seu amor está acabando, sabe onde você tem que ir? Em Deus. Ele é que abastece você. É Deus que abastece a gente. Quando a pessoa não busca a Deus, ela vai buscar só prazer. É beber, não sei o quê, tá, beber tá tudo bem, mas não é assim, de qualquer jeito, né? Então, busque a Deus e tudo mais vos será acrescentado. Amém.